Diabetes é uma doença metabólica caracterizada pelo aumento dos níveis de glicose no sangue. Esse aumento de nível de glicose do sangue, ele gera diversos danos no sistema vascular do paciente diabético, e com isso, esse paciente ele pode ter complicações, né? São diversas as complicações, dentre eles as complicações microvasculares, né? Que é a retinopatia diabética. A retinopatia diabética ela pode levar à cegueira, se não conduz, bem conduzida. A nefropatia diabética pode levar o paciente à hemodiálise e a neuropatia diabética, né? Os pacientes podem conviver com dores ou mesmo podem desenvolver ulcerações não sem sensibilidade que não cicatrizam. E além das complicações macrovasculares, né? Que são infartos, AVC. Então, o paciente ele tem que ter um controle adequado para prevenir essas doenças. A prevenção do diabetes tipo 2, ela é principalmente no combate à obesidade, né? Evitar o sedentarismo, é uma alimentação mais saudável, né? Composta de fibras, vegetais e com baixo teor de gordura saturada. De calorias, né, normocalóricas e com menor índice, alimentação com menor índice glicêmico.